Cansado, né, de falar de alta de preço, mas infelizmente a gente vai continuar falando disso porque os brasileiros ainda terão que pesquisar bastante para manter uma alimentação saudável e driblar a alta de preços de hortifrutis. Tomate e cenoura, por exemplo, apresentaram aumento considerável no último mês nas ceasas do país, é isso mesmo. Os dados foram divulgados na manhã desta terça-feira no 10º boletim do Programa Brasileiro de Modernização do Mercado Hortigranjeiro, a Conab. Ainda de acordo com os dados, a queda da oferta de tomate provocou aumento de preços de 50 a 60%, especialmente na segunda quinzena de setembro, e continuam em outubro, já que ainda há pouco produto disponível. No caso da cenoura, o declínio de 6% na oferta total aos mercados atacadistas também pressionou os preços para cima em setembro. Mas a volta das chuvas neste mês de outubro pode indicar boa produtividade da cenoura, o que vai ajudar a conter os valores da raiz. Segundo o boletim, a batata sofreu acréscimo nos preços na maioria dos mercados, mas com menor intensidade, já que a baixa qualidade do tubérculo freou o aumento. Mesmo assim, no começo de outubro já foi registrado aumento nas cotações por conta da queda na oferta, causada pelas chuvas e as poucas áreas em ponto de colheita. Entre as hortaliças pesquisadas, somente alface e cebola demonstraram médias de preços mais em conta nos mercados atacadistas avaliados. A alface ficou mais barata, com a recuperação da oferta em parte dos mercados no mês de setembro, após um inverno com baixas temperaturas e geada. No caso das frutas, dentre as que analisamos, a gente tem banana, laranja, maçã, mamão, todas com alta na maioria das centrais de abastecimento. E essas altas são explicadas por uma menor oferta em importantes regiões produtoras do país, também o aumento do custo dos insumos que são atrelados ao dólar e com isso os custos de produção eles ficam maiores. Temos também contribuindo para esse movimento de majorações de preços a retomada de abertura de bares, restaurantes e com isso temos uma demanda maior por várias frutas, explicando também o aumento desses preços.